A todos que nos assistem pela TV Panorama. Copa América de Futsal aqui no Uruguai, direto de Las Pedras. Comigo, repórter Fernando Lessa. Fernando, dá uma boa noite aí pro pessoal, Fernando. Boa noite a todos aí que estão nos acompanhando. Grande expectativa aí do povo brasileiro, né? Mais uma final Copa América. Brasil buscando a sua hegemonia no futebol feminino, no futsal feminino, e muita coisa pra acontecer aí, William. O Brasil que vem hoje atrás do Penta, e se Deus quiser vai sair esse Penta aí, né, Fernando? Isso, tem tudo, uma bela campanha que fez até o momento, vai a equipe com mais gols feitos, com menos gols sofridos, então tudo indica que o Brasil tem grande chance, imensa chance de ganhar, William. É, e a gente tem aqui as goleadoras do time, é, a Vanessa se destaca, Fernando, aqui com 10 gols, na competição toda, ela é um grande destaque aí da seleção, né? Isso, um belo destaque. E ousa dizer que pode ser considerada a jogadora da competição, que realmente está fazendo uma diferença, está fazendo com que a equipe brasileira alcance gols atrás de gols, William. É, tem a Vanessa com 10 gols, a Tampa com 6 gols, Débora também com 6 gols, a Emily com 5 e a Amandinha com 4. Essas são as artilheiras do Brasil na Copa América de Futsal Feminino, Fernando. Muito bem, né? Você citou algumas jogadoras aí que foram eleitas melhores do mundo, né? Então, o Brasil tá bem postado aí, bem servido de meninas, e creio que vai muito longe ainda com essa jogadora. É, a gente já vai ver a entrada aí do Brasil. Aí vai entrar a seleção da Colômbia também. A Colômbia aqui é atual campeã da Copa América, sendo que o Brasil não jogou a última Copa América, né, Fernando? Então agora tem esse desleixo aí pra tirar, né? Vamos tirar aí, ver quem vai ser campeão da Copa América. Espera a gente aqui que seja o Brasil. Isso, esperamos que ao final do segundo tempo, né, quando a arbitragem apitar o final, né, do jogo, esperamos que possamos estar comemorando aqui, gritando o título de pentacampeão. E realmente, né, a Colômbia é detentora, né? O Brasil já enfrentou a Colômbia na fase eliminatória, né, na fase de grupo, desculpa, e ganhou de 5-0, colocou logo uma vitória bem maiúscula para cima da Colômbia, mas agora é outra história, é outro jogo, é final, né, tudo pode acontecer, mas torcendo para a equipe brasileira, né. É, já vai ter o Alexandre aqui, o Alexandre que é preparador de goleiro da seleção brasileira, já ele vai estar aqui no estúdio com a gente, e você que acompanha aí pelo Facebook da CBFS e do Ministério do Esporte, curte, compartilhe, mande sua mensagem. TV Panorama, a TV que valoriza você. Isso aí, William, a gente pode estar aqui colocando como foi, né, a trajetória da seleção brasileira até chegar à final, né? Lógico. Na primeira fase, né, o Brasil fez 4 jogos, né, com 4 vitórias consecutivas. Isso foi muito interessante. O primeiro jogo foi Brasil e Colômbia, que, como já citamos, 5-0 para o Brasil na Colômbia. O segundo jogo foi Brasil e Equador. O Brasil colocou uma goleada de 11-0, dando nenhuma chance para a equipe do Equador. No terceiro jogo foi Brasil e Chile. Brasil aplicando mais uma bela goleada de 11-0 em cima do Chile. E depois veio o Brasil e o Paraguai. Brasil e Paraguai foi um jogo não tão esperado pela seleção brasileira, que perdeu, levou o primeiro gol, né, depois de tanto tempo. Mas mesmo assim, William, o Brasil aplicou uma goleada de 8-1, William. 8-1 numa semifinal, né, Fernando? E aí veio a semifinal, a tão esperada equipe que a gente sempre espera na final, né, pra ganhar, porque o sabor da vitória fica melhor. Fica, mas encontramos, melhor. Destino fez que nos encontrássemos na semifinal. E foi Brasil e Argentina. Não seria por isso que não passaríamos o carro na Argentina, né? Não, de maneira alguma.
descendo a ladeira sem freio. A questão foi essa. E o Brasil aplicou uma goleada de 7-0, fora os gols perdidos, né? Que a equipe não teve a sorte, né? Porque foram os lances de que a goleira saiu, né? Fez uma goleira linha argentina. A Rodrigues. Isso. Saiu para fazer uma goleira linha e deixou bolas, gol bem aberto. E a galera não conseguiu fazer o gol, mas poderia ter sido mais. E o que a gente estava torcendo, né? Porque quanto mais na Argentina, melhor, né? Muito melhor. A Argentina que veio com o seu jogo defensivo, querendo esperar a Argentina. A Argentina que não tomou conhecimento, o Brasil que não tomou conhecimento do jogo e aplicou 7-0. E agora o Brasil vem para essa final aí contra a Colômbia, que já se enfrentaram nesse campeonato da Copa América. E o placar foi de 5-0 Brasil. Agora a gente espera também aí que o Brasil vença e leva esse caneco para casa, Fernando. Não, sem sombra de dúvida, quem não está nos acompanhando, né, esse povo brasileiro, a partir da TV Panorama, com certeza o Brasil terão conhecimento das jogadoras, né, belas jogadoras, a maioria das jogadoras servindo a seleção pela primeira vez. Então é legal, nós que estamos acompanhando e cobrindo a seleção brasileira, o brilho no olhar das meninas, né? E elas estão dando o máximo dentro de quadra. Isso que é mais interessante. E aí no último programa, Fernando, a gente teve a oportunidade de estar sentado ali com a Emily, a Thaís, a Cami, a Mari, que são jogadoras novatas na seleção e elas estão se sentindo muito bem à vontade, né? Muito bem à vontade. E isso aí, William. Vai começar a cerimônia e que dê o Brasil no final de tudo, né, Brasil? Se Deus quiser, você vai ver as equipes entrando em quadra aí. A equipe do Brasil e a equipe da Colômbia. Vamos lá, Brasil. Chegou a hora. Você que está torcendo pelo Brasil aí, ó. Curta, compartilhe, mande sua mensagem de força do Brasil. O Brasil está aqui dentro de quadra na Copa América de Futsal no Uruguai, direto de Las Pedras. Força, meninas. Vamos levar esse caneco para casa. Agora a gente vai ouvir o hino nacional do Brasil. Nacional do Brasil acabou de tocar, agora vamos pro hino nacional da Colômbia.
hino nacional da Colômbia. Vamos chamar os componentes. Os componentes primeiro aí da equipe brasileira. Mari, Vanessa, Camila, Lucileia, Amandinha, Débora, Diana, Emily, Jane, Luana, Thaís, Tampa, Tati e Rê. Técnico Wilson Nóbrega Saboia, o grande Wilson. Agora vamos chamar a seleção da Colômbia. Mina, Camacho, Benito, Bedoya, Embaixo, Michele, Maria, Laura, Leide, Pineda, Vélez, Rojas, Alonso e Balbuena. Técnico Hoover Polido. Vamos pro jogo, o Brasil já está em quadra, já quer o título. Fernando, como é que tá o banco do Brasil? Tá nervoso aí? Tem que vir um título hoje, hein? Então, já tá para perceber aqui, né, a equipe técnica, né, meio apreensiva, né? Mas creio que com o passar do tempo, se o Brasil implementar o jogo que tem mostrando até o momento, vai ficar mais tranquilo ao longo do jogo, William. Que veio o Brasil tirando foto com a bandeira da seleção do Uruguai. A seleção do Uruguai que está cedendo a Copa América. Você vê os aplausos aí, ó, de todo o estádio aí, ó. E a torcida do Uruguai vem junto com o Brasil, Fernando. Muito legal, né? Foi uma boa jogada agora, né? Agora eu creio que os ginásios todos estarão, né, a favor do Brasil, correto, William? Isso aí, correto. A Colômbia já faz seu grito de guerra, do Brasil também já faz seu grito de guerra. E o time da Colômbia vai vir com a seguinte formação: Mina no gol, Camacho, Bedoya, Embaixo e Vélez. A seleção do Brasil não tem como a gente saber, né, Fernando? Porque geralmente o técnico Wilson Nóbrega Saboia, ele muda um pouco a seleção. Num dia ele começa com as meninas, no outro dia ele começa com outra. Então, mas eu sei que a Rê vai começar no gol, né, Fernando? Isso, o Wilson Saboia, né, eu vejo que ele muda a formação conforme a equipe adversária. Ele deve ter aquela análise, né, análise durante as suas preleções e vendo seus vídeos das equipes adversárias. Então, conforme a equipe adversária joga, ele monta a equipe para neutralizar a equipe adversária, William. A Colômbia já está em quadra lá, só esperando o time do Brasil. O time do Brasil vai vir com a seguinte formação aí: a Lucileia, Tati, Vanessa e a Débora. E a Rê no gol. E aí vai ser respeitado um minuto de silêncio aqui na quadra. Respeitado um minuto de silêncio. Vamos para o jogo. É a final da Copa América de Futsal Feminino. Direto do Uruguai, na cidade de Las Piedras. William. É com você, Fernando. Apurando aqui informações aqui no bastidor.
esse um minuto de silêncio foi pela Chapecoense, que está completando um ano, né, aquela tragédia, né? E muito interessante que foi na Colômbia, né? O povo colombiano nos abraçou e hoje está dando Brasil e Colômbia e fazendo um ano de Chapecoense daquela trágica, né, acidente. Então, muito legal ter lembrado e força lá, Chape, né? Aí, força Chape, força família de todos os jogadores aí. Rolou a bola aqui na cidade de Las Pedras. Brasil e Colômbia, final da Copa América. O Brasil já começa rodando a bola com o Tati. Tati já tocou na Vanessa. O Brasil gosta de fazer esse jogo, de rodar a bola. A Débora já aparece. Vanessa segura a bola. Chutou! Primeiro chute do Brasil aí pra aquecer, né, Fernando? Isso aí, já demonstrar o que o Brasil quer, né? E o Brasil quer isso, é atacar o tempo todo para não dar nenhuma chance à Colômbia, William. Aí você vê que o Brasil marca muito em cima. O Brasil marca em cima. A equipe da Colômbia vai rodando a bola. A Vanessa toca para Tati, vai abrindo o jogo. O Brasil vai começando, estudando o jogo devagarinho. Para cima da Colômbia, olha a Débora. Tentou passar pela Camacho, não conseguiu. Escanteio pro Brasil. Olha só, a Vanessa chutou. Bola sobrou com a Lu. Lu fez o pivô, segurou. A bola volta com o Tati. Vai abrir o jogo a equipe do Brasil. Segura a Tati. Tocou na Débora. A Débora volta na Tati. O Brasil fica tocando a bola pelo meio. A Débora tem... Pode chutar. Bateu. Em cima da Vélez. Fica com a goleira Mina. Mina vai forçar aqui a Vanessa... Fernando, a Mina, que foi destaque no primeiro jogo pela seleção da Colômbia. Isso, William, você leu meus pensamentos, ia pedir a palavra para falar sobre a Mina. E vamos esperar que ela não seja hoje de novo a revelação, né, do jogo, né, William? O Brasil vai rodando a bola. Bola com a Tati, forçou na Vanessa. Vanessa vai para cima. Tentou passar pela Camacho, não conseguiu. Lateral para a Colômbia. Bola fica com a equipe do Brasil. Vanessa bota a bola no chão, volta na Débora. Débora vai segurando, toca na Tati. Tati vai voltar na Débora. Preferiu segurar, voltou, tentou tocar na Lucinéia. Chegou a Bedoya e botou pra fora. Você que acompanha o jogo pela página da CBFS e do Ministério do Esporte, curta, compartilhe, mande sua mensagem. É a TV Panorama, a TV que valoriza você. Olha a Vanessa segurando a bola, toca na Tati. Tati abre com a Débora. Débora segura, volta na Vanessa. Vanessa volta na Débora. Acertou o passe, olha só a Débora. Bateu cruzado, Lucileia bateu quase! Quase o primeiro gol. O gol ia sair da lua, a rainha de Roma, Fernando. Que linda jogada, trabalhou a bola, esperou o momento certo e ficou à frente da goleira. E quem fez a defesa, hein? A Mina já tá começando, William, será? Será? Tomara que não, olha a Vanessa, chutou. Bola ficou, voltou pra Vanessa! Defesa da Mina, escanteio pro Brasil. Não tem como ser diferente, né? O volume de jogo, o volume de jogo do Brasil é muito grande. Com certeza a goleira vai ter muito trabalho. E a Débora vai bater o escanteio. Já preparado, cavou, a bola passou, voltou na Tati, pegou mal. Bola saiu em lateral para a Colômbia. Vélez já tocou na Mina, a Colômbia vem para cima. E a Mina tocou errado, tentou achar a Bedoya, não conseguiu. Lateral para o Brasil. William. É com você, Fernando. Nesse início de jogo já dá para perceber, né, que o Brasil está impondo o seu ritmo do jogo, a sua forma de jogar e não dando chance para a equipe colombiana. E olha só, a Colômbia chega, Vanessa cortou a bola, fica com a Lu, pisou na bola. A bola agora ficou com a Camacho. Camacho tenta achar, tocou na Valbuena, Valbuena voltou na Vélez, Vélez volta na Valbuena, Valbuena abre o jogo lá na Bedoya. E achou a Camacho, Camacho vem para cima.
passe errado, a bola fica com a Lu. Lu vai acalmar o jogo, toca na Débora, vai rodar a bola a equipe do Brasil. E olha, a Tati vem pra cima, segurou, travou, tocou na Vanessa. Vanessa tentou achar a Lu, não conseguiu, a bola fica com a equipe da Colômbia. Bola com a Bedoya toca na Vélez. Vélez segura a bola, aperta ela, Débora, aperta ela, aperta ela. Apertou, é lateral pro Brasil, Fernando. Muito boa a marcação do Brasil. E pelo que tá aparecendo, ele é questão de tempo, primeiro gol, hein, William? A Tati toca na Vanessa. Vanessa abre bem a bola aqui pra Débora. Débora tentou achar a Vanessa no meio da área, não conseguiu. Olha só, a Colômbia tenta sair no contra-ataque. Passe errado da Bedoya. Lateral para o Brasil. Débora toca na Tati. Tati cortou, voltou na Débora. A bola fica com a Vanessa. Vanessa achou a Lu. A Lu tentou segurar no pivô, não conseguiu. Sai o time da Colômbia. Sai com a Valbuena. Valbuena vai pra cima da Débora. Vai passando aqui a Bedoya. Lateral pra Colômbia. O Brasil tem uma recomposição muito forte, né, Fernanda? Muito forte. E a Colômbia, né, tá acabando, se complicando nos toques. E o Brasil tá impondo seu ritmo, né? Bola com a Vélez, Vélez toca na Bedoya, passe errado, lateral pro Brasil, vai trocar, hein, Fernando? Isso aí, já passaram 5 minutos, né? Como o treinador gosta de fazer, botar gente nova na quadra para manter o ritmo e furar essa defesa da Colômbia. Bola com a Débora conseguiu achar a Vanessa cortou, pode bater, tentou achar a Lu, não conseguiu, lateral pro Brasil. A Colômbia tá jogando fechadinho, Fernando. Muito fechada, tá apostando no contra-ataque, mas o time do Brasil é muito rápido na recomposição. Vai ser complicado para a Colômbia. Vanessa vai cobrar o lateral, já cobrou o lateral, tocou na Débora. Débora já tocou na Tati, vai rodando a bola a equipe do Brasil. Brasil que tem jogadinha de bola rolando aí, ó. Olha só, a Débora pode bater cruzado, travou ali. A bola ficou com o Vélez, Bedoya tentou sair jogando. Fica com a bola a equipe do Brasil. Tati toca na Lu, Lu volta. Amandinha já enquadra. Diana segurou, tocou na Amandinha. Achou a Débora, bateu cruzado para Diana. Era hora de chutar com raiva, Fernando. Por muito pouco, passou perto da bola. Mas vamos lá, William. Completou agora o quarteto, né? Na troca, a Tampa entrando no lugar da Débora. E tá aí a Bedoya. Tentou achar a Vélez. Vélez chutou, a bola vai ficar tranquilamente com a goleira Rê. Que vai sair jogando. A Diana. Diana já tocou na Amandinha. Amandinha tocou na Diana. Diana tocou na Tampa, vai tocando a bola a equipe do Brasil. Se acertar o passe aí, é meio gol. Se acertar o passe, a bola vai parar lá dentro da caixinha, olha só. Tampa, tocou na Diana. Na Emily bateu! E a Mina faz mais uma defesa, Fernando. Mais uma bela defesa da Mina. Se ela deixa passar, certamente nós estaríamos comemorando o gol. Mas o que eu falei antes, é questão de tempo, William. E a Diana tocou, Tampa fez o corte, bateu, a bola ficou com a Mina, voltou na Diana, bateu em cima ali da Laura. Lateral pro Brasil. Nítido, William, que a equipe da Colômbia tá acuada em sua defesa, sem saber o que fazer para ter o domínio de bola. E olha a Amandinha de bico, bateu em cima da Laura de novo, lateral pro Brasil, já cobrou a Tampa, bola com a Amandinha de bico. Aquele chute de ponta de unha, né, William? E o Brasil já... A Colômbia já sai jogando. Alonso tentou sair jogando com a Bedoya, não conseguiu. Lateral pro Brasil. Emily já tocou a bola com a Amandinha. Amandinha tocou na Emily, segurou a Emily, balançou o corpo, bateu em cima da Mina, lateral pro Brasil.
A bola vai rolando, Tampa. Tampa volta na Diana, Diana toca na, na Mandinha, Mandinha na Emily. Passa a Diana lá do outro lado, aberto na lateral. Olha só a Emily fazendo pivô, bateu! TV Panorama, a TV que valoriza você. E a Tampa aí fica com a bola, Diana. Tocou na Emily, segurou a Emily, tentou chutar pra frente, a bola sobrou com a Mandinha. A Mandinha tirou muito bem, tem um passe ali, acertou a tampa, olha só o Brasil chegando! Chegou ali pra salvar a Michelle no último segundo, Fernando. Que é isso, hein? A bola meio que pererecou, mas o Brasil manteve o controle da bola com a chance de ir até o gol. E olha só a Mandinha, tocou na Emily, rabisca ela, rabisca e bate! Ali seria o passe na Diana, Fernando? É a Diana, mas só que ela cortou pro chute. Quando ela chutou a Emily, ela não tinha percebido a Diana infiltrando. Bola com a Mandinha. Vai segurando, vai rodando a bola fica agora com a Diana. Diana toca na tampa. Tampa acha a Mandinha. Vai rodando a bola, a equipe do Brasil vai tentando achar um buraco lá na defesa da Colômbia, olha só a bola com a Mandinha, volta na Emily, bateu, olha só a tampa, bateu! Conseguiu salvar, olha só o contra-ataque da Colômbia, volta muito bem a equipe do Brasil, bateu, a bola fica com a Rê, pode sair no contra-ataque, preferiu segurar para sair jogando com a Diana. E esse vai ser a tônica do jogo, William, o Brasil sufocando a Colômbia e a Colômbia esperando uma bola no contra-ataque. Diana com a bola, a tampa vai rodando ali sem bola, Diana segura, toca na Mandinha, Mandinha tocou na Emily, Emily vai voltar pra Mandinha, tem opção lá do outro lado com a tampa, foi isso que ela fez, tocou na tampa, tampa segurou, tocou na Diana no fundo, volta na tampa, tampa volta na Mandinha, balança ela, rabisca garota, rabisca ela Mandinha, olha só a tampa, rabiscou, cortou pro chute, bateu! Mina faz mais uma defesa, Fernando, tira essa mina do gol. Pelo amor de Deus, é uma pressão imensa em cima da Mina, mas ela tá ali postada muito bem no gol, que é a função dela, né, fazer as defesas, fazer as intervenções na bola, e até o momento tá conseguindo, William. É, Fernando, o pessoal já tá falando aqui, ó, Mina, Mina, tem que tirar a Mina do gol, e a Mina que tá lá caída agora vai receber atendimento médico lá. Grande chute da tampa, quase, quase sai o primeiro do Brasil. O Brasil tem aí, faltando 11 minutos e 15 segundos para o fim do primeiro tempo. Brasil 0, Colômbia também 0. É final da Copa América de Futsal Feminino, direto do Uruguai, da cidade de Las Piedras. Você que acompanha pelo canal da CBFS e do Ministério do Esporte, curta, compartilhe, mande sua mensagem. TV Panorama, a TV que valoriza você. E olha a tampa, tocou na Mandinha, Mandinha segurou, tocou na Diana, Diana segurou, vai bater pro meio, explodiu a bola ficou, Emily segurou, preferiu voltar com a tampa, vai começar o jogo todo o Brasil. Bola com a tampa, tampa tentou achar a Diana, tem que voltar no contra-ataque, segurou, bola vai ficar tranquilamente com a goleira Rê, já saiu jogando com a tampa, tampa vai saindo aberto, voltou na Diana, Diana tem a Emily pedindo bola lá na frente, preferiu tocar com a Mandinha. A Diana vai fazer a passagem ali sem bola, voltou com a tampa, tampa volta na Mandinha, Mandinha segurou na Emily, bate, bate, segurou a Emily, era pra deixar pra tampa, mas voltou, conseguiu, não pode perder essa bola aí, Brasil, não pode perder, mas rabisca, Mandinha, rabisca ela, Mandinha, segurou, tocou na tampa, tampa vai voltar, tocou na Diana, e a Mandinha pode ir pra dentro, tocou na Emily, a Emily fez o pivô, tocou errado, conseguiu tampa, tampa, volta na Diana. Diana segurou, cortou, bate Diana, bate, quase o gol da Diana. E tá marcado a falta ali, falta da Camacho em cima da Diana. Segurou a camisa, hein, Fernando? Segurou a camisa e essa é mais uma oportunidade, né? A equipe brasileira em todas as faltas, tanto na falta ofensiva e defensiva, sempre entra num quarteto para fazer as faltas ensaiadas, William. E não foi diferente, né? Entraram as jogadoras para fazer a jogada ensaiada. Marcado a falta aí, já entrou a Vanessa e a Lu para fazer jogadinha ensaiada.
A Vanessa tem um canhão, hein, Fernando? Ela tem um canhão nessa canhota. Olha, a Vanessa correu, apontou, tocou na Amandinha, voltou na Amandinha pra Vanessa. Bateu, gol! Gol! É do Brasil, é dela, Vanessa! Na jogadinha ensaiada, a Vanessa fez o gol. 1-0 pro Brasil nessa final, Fernando. Que belo gol. Ela entrou pra fazer a jogada e a jogada deu certo. E o técnico, né, ficou muito feliz porque deu a jogada ensaiada. Brasil 1, Colômbia 0. Agora, William, ouso a dizer que a Colômbia não vai mudar o esquema dela de jogo, mas só que agora o Brasil vai ter mais facilidade pra chegar até a meta da goleira da Colômbia. E o Fernando que vinha dizendo aqui, gol é só questão de tempo, só questão de tempo, tá aí. 1-0, olha só, a Lu roubou a bola. Conseguiu voltar a Camacho e se recuperar. Lateral para o Brasil. Débora vai cobrar o lateral, já cobrou na Tati. Tati voltou na Débora, Débora segurou. Tem a Vanessa aberta lá do outro lado. Tati tocou. Vai passar a Vanessa agora, bola com a Tati, cortou muito bem, pode vir para dentro. Conseguiu resgatar a Lu, mas a bola bateu na Tati e saiu lateral para a seleção da Colômbia. Seleção na sua característica normal, né? Mudando bastante as peças para manter o nível sempre lá em cima, o Willian, para acuar mais ainda a Colômbia. E a Mina tentou o chute direto, sem perigo para a goleira Rê. Tiro de meta. E você que está acompanhando aí pelo canal da CBFS e do Ministério do Esporte, curta, compartilhe, mande sua mensagem. É a TV Panorama, a TV que valoriza você. E o Brasil chegou perto agora, hein, Fernando? Muito perto, só faltou a finalização correta ali, um lançamento muito primoroso. Só faltou mais capricho na finalização, William. E o Brasil vai apertando lá em cima, aperta a Lu. Teve que chutar para longe a Vélez. Ficou sem saída, lateral pro Brasil. Vai cobrar a Vanessa. Vanessa já cobrou a bola com a Tati. Tati segurou, tocou na Débora. Débora vai rodando a bola com a Vanessa. Vanessa tem o chute. Pegou mal agora a Vanessa. Tiro de meta para a Colômbia. Minas fica sem opção de sair jogando. Forçou. A bola vai ficar com o goleiro ali. É isso que o Brasil faz, né, Fernando? Sobe a marcação, fica sem chance de passe a goleira Mina e tem que devolver essa bola pro Brasil. É isso aí. Então, ele, com essa marcação, ele acaba recuperando a bola sem fazer muito esforço. Só subiu a marcação, a goleira Mina ficou sem jogada, teve que desfazer da bola. A bola fica com a Tati. Tati toca na Vanessa. Vanessa achou a Lu, segurou. A bola ficou com a Débora. Perdeu o tempo da bola, mas bateu cruzado. Desviou na Vélez ali, lateral pro Brasil. Se não desvia, a Tati estava preparada ali, Fernando. Preparada, e o Brasil gosta muito dessas jogadas, de trabalhar. Vai contigo, William. Então, para completar, William, o Brasil gosta muito de trabalhar essa bola de uma lateral a outra para fazer o final, o chute cruzado, para a parte da segunda trave, o jogador entrar e finalizar, William. A Colômbia subiu ali a Lu. Conseguiu um lateral pro Brasil. É muito bom, né, William, ver o Brasil jogando. É o Brasil que quer, porque quer um resultado maior, mais elástico, para tranquilizar a torcida e tranquilizar o treinador, né? O Saboia, que tá aqui muito nervoso ele. E olha, a Lu fez o corte, girou, tirou a Mina, vai levando! Pediu pênalti, a equipe do Brasil não marcou, marcou escanteio, Fernando. Escanteio. A Lu foi muito experiente, afinal, ela é melhor do mundo, né? Ela foi a melhor do mundo, foi muito ali experiente, tirou a Mina, mas não teve sucesso de finalizar o gol. É, Fernando, não é à toa que ela é a rainha de Roma, né? Bola com a Tati, Tati segurou, tocou na Vanessa, Vanessa volta com a Tati, vai tentando a jogada do Brasil, voltou na Lu, Lu que fez uma jogada de perigo agora há pouco, quase fez o gol. A Tati tentou forçar a bola na Débora, não conseguiu, a bola fica com a Mina. Mina fica sem opção de novo e sai jogando aqui.
A bola bateu no ataque, saiu lateral para a seleção da Colômbia. Camacho preparou, mas quem bateu foi a Medina. Reverteu o lateral, lateral para o Brasil. Que a Tati já cobrou o lateral, tocou na Débora. Vai saindo a equipe do Brasil. O Brasil que tem essa proposta de jogo, né, Fernando? De ficar com a posse de bola e tocar a bola. Você vê que o Brasil corre sem a bola. A jogadora que está com a bola corre menos do que os jogadores que estão sem a bola para deslocar a defesa da seleção da Colômbia. E faz com muita perfeição, né? E a equipe, a defesa, né? A linha ofensiva da Colômbia com o Tio Willi. E a linha ofensiva da Colômbia acaba não pegando a marcação. Então, quando ela deixa a jogadora livre, é a hora de estar fazendo a conclusão para o gol. Pedido de tempo da seleção da Colômbia. Você vê o técnico Saboia passando a instrução. Fernando já está ali, já está preparado. Saboia passando as instruções. Fernando, faltando 6 minutos para o fim do primeiro tempo, Brasil 1-0. Você acha que o Brasil está estudando muito a equipe da Colômbia? Tinha que partir mais para cima? Não, o Brasil está fazendo o seu papel que propõe em todos os jogos. É contigo, William. E olha só, o Brasil vem com a Tati. Tati tocou na Lu. Passe errado da Tati, era o passe essencial ali para a finalização, Fernando. Era um 3 contra 1, infelizmente o passe não foi com qualidade, mas é o que eu estava falando, William, para completar. O Brasil, a proposta do Brasil é essa, é acuar a seleção colombiana, né, em sua defesa, mas está chegando lá. É que a seleção colombiana está exercendo um papel muito bom também na defesa, né, William? Lateral para a seleção do Brasil, Vanessa já vai cobrar. Vanessa cobrou com a Tati, Tati tocou na Débora. Débora tentou achar o passe, não conseguiu, voltou para ela, ela toca para Tati. Tati tentou passar, conseguiu. A Lu fez o pivô, tocou na Débora. Débora pode bater cruzado. E lá vem a Colômbia no contra-ataque, recuperou muito bem a Vanessa. A bola vai ficar com a Rê. Tranquilo, Fernando, essa é a recomposição do Brasil. E foi o que o Saboia falou no pedido do tempo. Ele cobrou muito isso da Vanessa, porque ela fez dois chutes e não recompôs a zaga. Então agora ela ouviu o treinador e deu certo. E olha só a seleção da Colômbia. Chegando com a Bedoya, quase fez o gol. Já saiu jogando a Rê. A bola agora com a Tampa. Vai trocar aí de novo o Brasil, Fernando. Saiu o quarteto mudando, entrando a Amandinha, a Diana, a Tampa. E vamos lá, William. A Diana tentou achar a Emily ali no segundo pau. Não conseguiu o escanteio para o Brasil. A Diana bateu a Emily! TV Panorama, a TV que valoriza você. Tentou forçar a bola a equipe da Colômbia, lateral para o Brasil E a juíza aí, é jogo duro, Fernando. Não quer mais papo lá com a seleção da Colômbia. É que a Colômbia está forçando uma jogada, desde o início do jogo, a jogada de lançamento para fazer um contra um aqui com a pivô e a fixo do Brasil. Então eles estão pedindo muito falta da nossa fixo. Mas não é assim, né? Ela está postando muito bem o seu corpo e não está dando chance para a colombiana dominar. Chega a Amandinha, bateu cruzado, tentou achar a Emily, a bola fica com a Diana. Diana tocou na Tampa, tocou na Emily, rabisca ela, Emily, rabisca.
Rabisco que é disso que o Brasil gosta. Olha só a bola com a Amandinha. A Amandinha cavou pra cima. Na Diana bateu. A bola bateu em cima da Vélez. Pode sair no contra-ataque a equipe da Colômbia. Vélez tentou tocar pra Bedoya. Bedoya conseguiu recuperar. Ficou com a bola a seleção da Colômbia. Já tocou lá do outro lado com a Balbuena. Balbuena conseguiu tocar ali pra Alonso. Alonso achou a Bedoya. Bedoya tocou aqui na Balbuena. Vai tocando a bola a seleção da Colômbia. Olha só, Tampa conseguiu recuperar. Dois, Emily. Quase o Brasil sai dois contra um. Conseguiu se recuperar a tempo ali, Alonso, de não perder essa bola. E a Amandinha, passagem para Diana, bateu. Vai sobrar com a Diana de novo, olha só. E a juíza fala que não foi nada, segue o lance. E a Colômbia sai com a Bedoya. Tocou para Balbuena, Balbuena abriu aqui com Alonso. Alonso tocou na Camacho. Camacho segurou, tentou passar, conseguiu passar pelo meio. Tocou para Bedoya, vai rodando a bola a equipe da seleção colombiana. E olha só, a Diana conseguiu recuperar, pediu a falta, tá marcada a falta da Bedoya. E vem jogadinha aí, Fernando. É isso aí, quando a árbitra, né, assinalou a falta, a equipe aqui no banco já se movimentou para fazer a jogada. E lembrando que o primeiro gol do Brasil saiu de uma jogada ensaiada de falta, William. E a Vanessa já está preparada, a Vanessa que tem um canhão nessa perna esquerda, Fernando. Já vem preparada para cobrar, já vem em quadra a Tampa, a Amandinha, Lu e a Vanessa. Autorizada a Vanessa, correu para a bola, bateu, tocou na Amandinha, Amandinha segurou, bateu pro meio, sobrou na Vanessa, vai ficar com a Lu tentou voltar, segurou a bola, ficou com a Camacho, tenta sair no contra-ataque a equipe da Colômbia, olha só a Camacho, tocou aqui na Balbuena, conseguiu chegar a Vanessa, tiro de meta pro Brasil, quase a jogadinha deu certo, Fernando. Por pouco, faltou um detalhezinho pra gente estar comemorando o gol agora, viu? Vai rodando a equipe do Brasil. Bola com a Amandinha. Amandinha toca na Diana. Diana roda a bola com a Emily. Emily balançou o corpo, girou. TV Panorama, a TV que valoriza você. Vai saindo a equipe da Colômbia. O Brasil já vai forçando lá em cima. Vai ter que chutar pra frente. A bola vai sobrar com a goleira Rê. Já sai jogando com a Tampa. Tampa achou a Amandinha. Vamos, Amandinha. Capricha, Amandinha. Tentou achar a Emily no segundo pau. Não conseguiu. Escanteio já cobrado. Tampa chutou em cima da Diana. Voltou pra Tampa. Tampa voltou com a Emily. Emily tem a Diana aberta. Tocou na Diana. Diana achou a Amandinha. Amandinha segurou. Balançou. Ficou com a Amandinha. Olha só. A mina fez uma bela defesa. William. Ousa dizer que se as jogadoras brasileiras... É com você, William. E olha só, a Tampa chegando no contra-ataque, bateu pra Emily, a bola sobrou, ficou com a mina. Era a chance do segundo do Brasil, é com você, Fernando. Mais uma chance, a mina realmente vai se destacando no jogo, pelo volume que o Brasil tá impondo. Mas essa jogada que o Brasil vai na linha de fundo, né? Eu creio, se fingir que vai ter... E olha a Emily chegando, bateu! Desculpa te interromper, Fernando. É com você, William. É sempre assim. Pode interromper. Emoção no futsal a todo tempo. Ainda mais com essa seleção brasileira, né? Que quer o gol a todo momento. É com você, William. Olha a Tampa. Já sai jogando. Vai formando a equipe do Brasil. Você viu o técnico Saboy aí. Exaltado. Olha a Tampa. Cortou pro meio em cima da Bedoya. Lateral pro Brasil. E fica reclamando muito. E tem tempo aí, Fernando, pedindo tempo do Brasil. É isso aí, vamos aqui ver o Saboia para saber o que, ele vai armar agora nesse pedido de tempo. Com certeza jogada ensaiada e tá dando certo até o momento, hein?
Deu pra pegar aí a jogada, William? Rapaz, deu pra pegar muito bem aqui a jogada. Da 1 vai pra 5, da 5 vai pra 1, da 1 vai pra 4, que a 4 vai finalizar e vai ser gol do Brasil. E no final, o treinador Saboia, temos uma jogada equilibrada, referindo aos 36 segundos que nós temos ainda pra término do primeiro tempo. Então, é um ataque bem equilibrado pra chegar na finalização no gol. 36 segundos faltando pro fim do primeiro tempo. Já autorizado. Já tá rolando a bola, olha só a Amandinha, rabiscou. Ficou com a Amandinha a bola. Voltou na Diana, Diana volta na tampa. Tampa segurou. Tem a passagem da Amandinha pelo meio, preferiu voltar na Diana. Olha só, a Diana segurou, voltou na tampa. Tampa acha a Amandinha, Amandinha rabiscou pra cima da Camacho, passou. Muito bem, Amandinha, vamos agora, Amandinha. Vamos, bateu! E a bola fica com a goleira Mina, Fernando. Eu acho que a Amandinha agora se precipitou na jogada, ela tinha uma ala aberta, infelizmente optou pela finalização. Mas isso aí, temos que correr atrás do segundo gol para tranquilizar mais ainda a torcida brasileira, William. Fim do primeiro tempo, Brasil 1, Colômbia 0, final da Copa América de Futsal, aqui direto do Uruguai, da cidade de Las Pedras. Você que acompanha a TV Panorama, curta, compartilhe, mande uma sua mensagem. Você que acompanha pela página da CBFS e do Ministério do Esporte, curta, compartilhe, mande sua mensagem. É a TV Panorama, a TV que valoriza você. Vamos para um rápido comercial e já já voltamos. TV Panorama, a TV que valoriza você. Em 2017, a Lei de Incentivo ao Esporte celebra 10 anos tendo muito o que comemorar. Em uma década, R$1,870 bilhões foram investidos no esporte brasileiro em projetos voltados para o lazer, a educação e o alto rendimento. Em 2015, 868 mil pessoas foram beneficiadas de forma direta pela Lei de Incentivo ao Esporte. Em 2016, foram 978 mil pessoas. Os valores captados crescem a cada ano. Em 2007, foram R$50,9 milhões. Em 2016, foram R$265,7 milhões. O recorde da Lei de Incentivo ao Esporte. Desde 2007, 12.555 projetos foram apresentados. Em 2016, a Lei de Incentivo ao Esporte contou com 3.442 apoiadores entre pessoas físicas e jurídicas. Algumas das maiores instituições e empresas do país apoiam a Lei de Incentivo ao Esporte. Juntas, elas e muitas outras contribuem para desenvolver diversas modalidades. Sobram recursos. Precisamos de bons projetos e vocês são fundamentais. Lei de Incentivo ao Esporte. Fomenta o esporte, transforma vidas. Olá pessoal, eu sou Rodrigo Perdigão e venho com a dica da semana. Hoje vamos falar de passe. Esse é o gestor mais utilizado em nossa modalidade. Diante disso, principalmente nas categorias menores, devemos estimular com muita frequência o trabalho desse fundamento. Para tanto, vale salientar que o passe não é simplesmente o deslocamento da bola de um ponto para o outro. Ele se dá através da percepção de vários estímulos. E é exatamente isso que eu gostaria de sugerir. Quando for elaborar um trabalho de passe, pense que o seu atleta tem que perceber onde está o seu companheiro, qual é a distância do seu corpo para a bola, se o seu companheiro é destro, se é canhoto, se existem adversários à sua volta. Enfim, a técnica passe, ela pode parecer simples, mas trabalhar isso exige um grau de complexidade. Fique atento e te vejo no próximo Dicas da Semana. Um abraço! Voltamos com o segundo tempo de Colômbia e Brasil. Brasil 1 a 0. Faltando aí 20 minutos para o Brasil levar essa taça para casa. Bola rolando.
Bola com a Camacho, o Brasil já vai subir a marcação. Bedoya tá na bola, vai tentar passar. A bola fica, Débora cortou. Lateral para a Colômbia. Fernando, o técnico Wilson Saboia movimentou aí a equipe, trocou ou não? Então, ele começou com a mesma formação do primeiro tempo, né? Tá dando gás, esse quarteto acabou no banco, então buscou bastante fôlego para nesse início de etapa dar tudo para fazer o gol. Né? Olha só a bola com a Débora. Débora segurou, tocou na. Chega a Tati, Tati segura. Teve a chance de tocar, a bola ficou com a Camacho. Chegou ali agora a Lu, deu um belo passe para a Tati. A Tati poderia ter aproveitado melhor esse passe, né, Fernando? Isso, ela não conseguiu dominar porque a colombiana fez um pequeno empurrão e desequilibrou ela na hora do domínio. Olha, a Lu segurou, tentou girar, a bola fica com a Camacho, forçou lá a Tati, lateral para a Colômbia. Você que está assistindo o jogo pela página da CBFS do Ministério do Esporte, curta, compartilhe, mande sua mensagem. TV Panorama, a TV que valoriza você. A bola fica com a Rê já vai sair jogando com a Tati. Tati segura a bola. O Brasil começa devagar nesse segundo tempo. Olha, a Tati tocou na Débora. A Débora tem a Lu. Chegou a Bedoya, conseguiu recuperar. Já sai a Bedoya no contra-ataque. A Débora volta rapidamente para conseguir cortar. A Colômbia está com a Maria. Maria bateu a Bedoya. Perigo. Primeiro chute perigoso do segundo tempo, hein, Fernando? Primeiro jogo foi um toque ali meio que mascado, sobrou para a colombiana, mas ela também não pegou bem na bola. Sorte para o Brasil, William. E o legal aqui, William, a gente, aqui no meio da galera, algumas delegações, né? E dá para perceber que algumas delegações estão contra o Brasil. Agora esse chute da Colômbia, a galera meio que fez aquele Eu acho que tinha aqui algumas delegações estão contra o Brasil, ele. Fernando, a gente tem que falar aqui que, lógico, que eles nunca vão torcer para o melhor time do mundo, né? Que é a seleção brasileira. Eles sempre vão querer tirar a hegemonia do Brasil, mas não vão conseguir, não. Não vão conseguir, que o Brasil vai levar esse título para casa, Fernando. Com certeza, estamos torcendo para isso. Nossa equipe é competente para isso também, William. Mas vamos lá. Jogo é jogado e bola tá rolando. E a Mina já vai jogar lá dentro, lá, tocando lá na Maria. Maria conseguiu dominar, tocou na Michele. Michele vai rodando a bola com Bedoya. Bedoya tocou na Michele. Bola ficou com a Débora. Débora voltou, vai voltar com a Tati. Tati segura a bola, tem a Lu aberta aqui. Foi isso que a Tati fez, tocou na Lu. Lu tentou forçar, voltou lá na Débora. Débora tem o chute, bateu! Quase, quase o gol da Lu. Na realidade, William, foi a Débora que chutou, né? A Lu que, ao tentar fazer a infiltração ali, acabou chocando com uma jogadora colombiana e levou a pior, William. O treinador Saboia já chamou a Mandinha, porque ao ser atendido dentro da quadra, a Lu vai ter que ser obrigatoriamente ser sacada da quadra. Então a Mandinha já está preparada para entrar no lugar da Lu. Considerada a rainha de Roma, né, Fernando? Que tem essa moral lá na Itália, ela que foi a única que chegou perto do Papa. Isso aí. E só pra acrescentar, né, a Lu foi a melhor jogadora do mundo eleita em 2003. Então, não, um futuro não passado muito distante, né? A Lu foi eleita a melhor do mundo. Saindo de quadra aí a Lu. A Lu machucada. Fernando, no caso, quando sai a Lu, geralmente entra a Emily. Será que o Saboia tramou outra coisa aí pro Brasil? Isso, acho que tentou colocar, né? Vai botar a Mandinha, porque a Mandinha, ela é um pouquinho mais rápida que a Emily, mais ágil. Então, creio que vai fazer, porque a Colômbia vai ter que vir para o ataque à procura do empate, né? E o Brasil vai forçando a bola com a Mina. Chega a Vanessa lá em cima. Mina
Chutou pra fora, porque sei lá, no chute a Vanessa chega, hein? A Amandinha tocou na Tati. Tati tocou na Débora, vai rodando a bola, a equipe do Brasil vai segurando bola na Vanessa. Vanessa voltou na Débora, Débora roda a bola com a Amandinha. A Amandinha vai pra cima da Bedoya, voltou com a Vanessa. Vanessa segurou, tocou na Débora, tem a Amandinha batendo cruzado. Olha só a Amandinha chegando! Quase, quase o gol da Amandinha, por pouco não sai o segundo do Brasil, Fernando. Foi aquilo que eu falei, né? A Amandinha um pouquinho mais ágil que a Emily, ela fez a infiltração lá por trás da defesa. A conclusão dela que não foi muito boa. Mas já pegando aqui a contusão, né, da Lu, conversei com ela aqui. Ela tá realmente sentindo muitas dores, mas falou que vai voltar, William. Bola com a Débora, Débora vai rodando a bola pra equipe do Brasil. Tomara aí que a Lu volte e mostre seu futebol dentro de quadra. E olha só, a Débora bate cruzado pra fora. TV Panorama, a TV que valoriza você. Você que está acompanhando pela página da CBFS e do Ministério do Esporte, curta, compartilhe, mande sua mensagem. O Brasil vai rodando a bola com a Débora. Débora toca na Amandinha. Amandinha toca essa bola com a Tati, tem a Vanessa aberta. Foi isso que a Tati fez. A Vanessa achou a Débora lá do outro lado, tentou segurar. E a Tati já estava esperta ali dentro da área, Fernando. Muito esperta, aquele chute cruzado, né, na segunda trave, mas o domínio e o corte da Débora foi um pouquinho mais forte. Olha só, o Brasil apertando a marcação, a Colômbia não consegue sair jogando, a bola fica com a Vanessa. A bola vai rodando da equipe do Brasil, bola com a Débora, Débora roda para a Amandinha, Amandinha achou a Tati, já vem a Vanessa para o chute, Tati segurou, girou, chutou em cima da Vélez, lateral para o Brasil. Bola com a Vanessa, Vanessa achou a Amandinha no segundo pau, já estava preparado, voltou com a Vanessa, Vanessa tocou a bola com a Débora, vai segurando, vai tentando achar um espaço na equipe da Colômbia, o Brasil. A Amandinha toca na Vanessa, Vanessa achou, tentou achar a Tati, não conseguiu, a bola vai ficar lá na goleira Rê. Fernando, o técnico Russo Saboia, já está chamando aí para trocar, hein? E creio que a Lu vai retornar, conversando aqui com ela, ela pisou no pé da adversária, aí fez aquela torção. O tornozelo ainda está sentindo, mas ela está pronta para voltar para a quadra, William. E vem aí, pela primeira vez no jogo, a Cami, né, o Fernando? Cami, né, porte físico. Creio que ela vai fazer a pivô, né, que entrou a 4 na Colômbia, a Camacho. Ela é muito alta, né, um poder físico muito grande, então acho que vai entrar a Cami para fazer a marcação. Porque a Colômbia está fazendo muito lançamento, ligação direta, né? Já toca a bola com a Débora. Débora tocou na Diana. Diana achou a Vanessa. Vai segurando a equipe do Brasil. Volta a bola a Vanessa. Vanessa toca na Débora. Amandinha. Amandinha volta na Diana. Diana toca na tampa. Vai rodando a bola a equipe do Brasil. Vai tentando achar o espaço. Olha só o passe errado da Diana. Pra Amandinha. Tiro de meta pra goleira Mina. E a Colômbia, Fernando, como sempre, jogando essa bola lá dentro da área do Brasil para recompor a defesa aí e deixar o Brasil vir pro ataque. Realmente, elas estão fazendo uma ligação muito, muito longa, tentando de tudo, uma pivô. Mas isso, William, é porque a marcação do Brasil está muito boa, está muito lá em cima. Então, está tirando todas as jogadas da Colômbia. Então, isso eu creio que é mais uma armação do treinador Saboia para que o Brasil tenha mais posse de bola. Vai tentando achar o caminho do gol na equipe da Colômbia. O Brasil que vai ganhando de 1 a 0. Faltando 13 minutos e 23 segundos para o Brasil levar essa taça para casa. O Brasil que já ganhou da Colômbia nessa competição. Na fase de grupos ganhou de 5 a 0. E hoje vai vencendo a equipe da Colômbia de 1 a 0. E olha só a Diana tocando a Amandinha. Quase, quase o Brasil chega no gol. E vai forçar a bola lá. A Cami botou no peito, só que ficou errado. Chegou forçando de novo, lateral para a equipe da Colômbia. Foi aquilo que eu falei, William. Foi a ligação, a Cami voltou mesmo, entrou para fazer aquela
fixo aqui pra fazer a bola, mas só que ela não era pra dominar essa bola, era pra rechaçar logo, quase que deu a bola pro time da Colômbia. E a Vélez vai rodando a bola, toca a bola na Alonso, Alonso força a bola na Balbuena, Balbuena tem a Vélez aqui aberta, voltou pra Mina, a Mina se embolou, vai forçar ali, a Cami voltou, segurou, a bola ficou com a Vélez, vai saindo o time da Colômbia, agora quase a Mina deu mole, hein, Fernando? Muito mole, ela não estava esperando a bola, não estava preparada, mas é aquilo, a formação do Brasil é muito ofensivo dentro da área, dentro da quadra da Colômbia, forçou esse erro aí de passe. Olha só a bola com a Diana, Diana roda, toca na tampa, tampa chama a Camille, Camille segurou, bateu, voltou para a Amandinha, deu uma caneta, voltou, pediu o pênalti, a juíza não deu. Fernando, a Cami deu uma sapatada pro gol agora, hein? Pegou muito bem na bola, realmente ela poderia ter entrado, mas não foi esse momento. E William, são 8 minutos já de jogo, jogados já no segundo tempo, e o Brasil não faz esse segundo gol, tá ficando muito perigoso, que uma bola boba pode empatar aí a Colômbia e levar pra uma decisão aí mais longa, William. Já tá na bola, Diana também entrou. Aí a Vanessa. A Mina vai fazendo a formação da barreira. Autorizado. Segurou a tampa. Voltou a bola, voltou errado. Vai sair a Rê. Rê chuta a bola, não quer nem saber de brincadeira. Tá certo a Rê, né, Fernando? Isso aí, a Rê jogando séria, com seriedade no olhar. Era melhor tirar essa bola pra não dar chance ao azar. E a Mina joga mais uma vez a bola lá na área do Brasil. A Colômbia que não tem saída de bola. O Brasil aperta e deixa a Colômbia sem saber o que fazer. Olha só, a Amandinha tentou forçar. Já vem jogada ensaiada aí. A Amandinha chamou a jogada. A Amandinha tocou, segurou na caminha, voltou na tampa. Tampa. Segurou, conseguiu cortar, tem a Camille no fundo, segurou na Camille, Camille voltou na tampa, bateu de bico! Quase o segundo do Brasil, quase o Brasil, bota 2-0 no placar, Fernando. E tá sendo já primordial esse segundo gol sair, porque a Colômbia tá procurando naquela bola boba, e no futebol isso é muito perigoso. A Amandinha segurou, voltou na Camille. Camille vai segurando, toca na tampa. Tampa. Tocou, segurou, tocou na Amandinha, Amandinha. Tocou na Diana. Diana volta na Amandinha, Amandinha tem a tampa aberta. Foi lá que ela tocou, segurou a tampa. Voltou na Amandinha, Amandinha. Pode cortar, tocou na Diana no fundo. Diana achou a Amandinha. Bola fica com a Mina. Vai tentar sair a time da Colômbia. Já tocou aqui a Mina com o Vélez. Vélez tocou lá do outro lado com o Alonso. Força a equipe do Brasil. Lateral para a Colômbia. Subiu a Amandinha, tem a Diana, lateral pro Brasil. O Brasil tem essa tática, né, Fernando? A Colômbia bota a bola em jogo, ele já sobe a marcação. Isso, e a Colômbia tá muito diferente do primeiro encontro das duas equipes. A Colômbia tentou ir pro jogo com o Brasil, tomou um 5-0. E hoje, sabendo do primeiro jogo, né, tá com um sistema totalmente diferente, defensivo. E até o momento dá certo, mas o Brasil tá na frente 1-0. Colômbia está com a bola com o Alonso, segurou, tocou com a Balbuena, Balbuena segurando a marcação, chutou para frente, lateral para o Brasil. Brasil está na hora de fazer o segundo, né, Fernando? Eu ouso dizer que já passou da hora, já era para estar com 2-3 para a gente estar mais tranquilo, não tão apreensivo. Mas vamos lá, vai dar certo, o Brasil está bem, está com mais chance, está com mais volume de jogo, com mais posse de bola, tudo favorável para o Brasil. Bola com a Amandinha, Amandinha segurou, voltou na Diana. Diana volta a bola na Amandinha, Amandinha tentou o passe na tampa, não conseguiu. E vai entrar o quarteto aqui no segundo para mudar, né? Mudar o jogo, o estilo de jogo, botar a gente com mais fôlego e a luta nesse quarteto, William. Faltando aí 9 segundos e 45, 9 minutos e 45 segundos para o final do segundo tempo. Lateral para a Colômbia. Bedoya já vai cobrar. Cobrou a Bedoya. Bateu.
Rio conseguiu segurar, escanteio para a Colômbia, chegou bem a Colômbia agora, hein, Fernando? É isso que eu tô falando, é a bola que eles precisam de uma bola, acertou um belo chute, sorte que o nosso arreio tá bem ligado e fez a bela defesa. E a Bedoya vai cobrar de novo, já cobrou, bateu, a Colômbia agora se chocou as duas jogadoras, lateral pro Brasil, já sai jogando, a Amandinha segurou, passe errado, tentou achar a tampa, não conseguiu, vai tentar chutar de longe, TV Panorama, a TV que valoriza você. Tampa tenta na Débora, Brasil forçou muito a bola agora, a bola fica com a Bedoya, Bedoya toca na Camacho, Camacho bateu, fica com a bola a goleira Rê. Lu em quadra, William. E a Lu voltando aí pro jogo, a Lu que se machucou, mas já tá de volta. A Tati errou o passe aí, deu-lhe uma caneta, olha só, chegando muito bem a Laura, segurou, o Brasil se recompôs, a Vanessa cortou a bola, a Tati pisou na bola agora, quase, quase, o Brasil toma um contra-ataque. Laura chutando em cima da Tati, lateral para a Colômbia, Colômbia vem chegando com perigo no gol do Brasil, o Brasil tá na hora de botar mais um no placar, tá na hora de fazer o 2-0. Faltando aí 8 minutos e 20 segundos para o fim do jogo. Final da Copa América de Futsal Feminino, direto do Uruguai, direto da cidade de Las Piedras. Confusãozinha aí, Fernando, porque o pedido de tempo foi da Colômbia e a bola era do Brasil, não é isso? Isso aí, houve uma confusão aqui na pedida do tempo, o treinador aqui Saboia não pediu de tempo e a posse de bola do Brasil, então para ele pedir esse tempo, então ele teria esse tempo pedido, mas ele não pediu tempo, foi aqui a mesa, tá aqui argumentando que foi feito, mas um minuto aí foi dado o tempo mesmo. Sendo expulso aí o assistente técnico da Colômbia, está sendo retirado da quadra. Isso aí, teve um princípio de confusão aqui dentro do banco, né, de reserva da Colômbia, um integrante da comissão técnica foi expulso, mas vamos lá, jogo que segue, Brasil 1-0. E tá mais um expulso aí, Fernando, vai ser retirado. Se não me engano, aqui é o preparador de goleiro. Vai ser retirado do banco da Colômbia. Isso aí só serve para acirrar mais os ânimos dentro da quadra, né? O nervosismo cada vez mais alto, tempo passando. Brasil 1-0 e a Colômbia vai ter que correr atrás desse empate, senão vai ter que entregar a taça para o Brasil, hein? E olha só, o Brasil chegando. O Brasil quer saber de jogar bola, não quer saber de confusão. Brasil só quer saber de jogar bola, é isso que o Brasil quer, olha só, chegando a Débora, segurou a Camacho, segura bem a Lu pra cima, tocou na Bedoya, Bedoya segurou, saiu bem da Débora, vem pra cima segurando, faz a marcação, Brasil, chegou a Tati, salvando muito bem, lateral, escanteio pro Brasil, pra Colômbia, Fernando, parece agora que o ginásio todo tá contra o Brasil, hein? Não, agora nesse lance foi nítido, mas aqui é Brasil. E isso aí foi só um contratempo na seguida do jogado. Lateral para a equipe do Brasil, já vai sair jogando. Tati toca na Vanessa, Vanessa acha na Débora. Débora toca na Tati, Tati vai forçando a bola, Vanessa toca na Tati. Lu, vamos pra cima, Lu, vamos fazer mais um aí, vamos,
Vamos calar esse ginásio aqui que tá todo contra o Brasil. Falta marcada para a seleção brasileira. Faltando 7 minutos e 18 segundos para o fim do jogo. O Brasil vai ganhando de 1 a 0 da equipe da Colômbia. Vai sendo campeã da Copa América de Futsal Feminino. Essas meninas que têm uma garra, né, Fernando? Essas meninas que batalham dia a dia. E a TV Panorama está aqui para mostrar isso. Olha só, a Vanessa autorizada. Bateu a Vanessa em cima da Camacho. Voltou a bola com a Tati. Tati segurou. Voltou, tocou na Vanessa. Vanessa toca na Débora. Débora volta a bola com a Vanessa. Tem a Lu aberta aqui do outro lado. A Lu pede bola. É nela que vem a bola. Vamos para dentro, Lu. Vamos para dentro dela. Rabisca ela. Quase, quase. A Lu perdeu a passada agora. Lateral para a Colômbia. A Vélez sai jogando com a Mina. A Mina vai jogar lá dentro da área. Vai jogar lá dentro da área. Só que o pé dela tá torto. Lateral pro Brasil. A Mandinha já tá preparada para retornar, hein? Acabou de retornar ao lugar da Débora, de William. É a Mandinha tocando na Tati. Tati toca na Lulu, faz o pivô. Cortou a Vélez. Travou. Escanteio pro Brasil. E com a Mandinha no lugar da Débora, William, o time fica mais rápido, né? A Mandinha tem uma velocidade maior que a da Débora. Vamos ver o que o Sabaia tá tramando. Tentou forçar a bola, Tati na Mandinha. Bola fica com a Vanessa. Vanessa vai segurando. Toca a bola na Diana. Diana agora que entrou no lugar da Tati, né, Fernando? Isso aí, confirmado. A Tati saiu para a entrada da Diana. E o Brasil está com os nervos, a flor da pele aumentando. Tem que controlar esses nervos para fazer jogadas, viu? Vanessa tocando na Lulu, volta para Diana, muito bem. Botou a bola no chão, vamos rodar a bola, Brasil. Vamos botar essa bola lá dentro da caixinha, vamos. Faltando aí 5 minutos e 58 segundos para o fim do jogo. Brasil 1, Colômbia 0. Bola com a Diana, Diana toca na Lu. Lu vai tentar voltar na Diana, tocou na Diana, Diego! Gol! É do Brasil, é dela, Mandinha! Vibra, ginásio! Vibra, ginásio! Vibra comigo! Aqui é Brasil! 2 a 0 Brasil em cima da Colômbia e eu quero ouvir o grito do ginásio agora! Brasil 2, Colômbia 0! É com você, Fernando! Linda jogada, bola de pé em pé, aquela bola cruzada no segundo pau. É com você, Will. Olha a tampa jogando na bela letra para Mandinha. Mandinha acha a tampa no gol! Quase! Quase, quase sai o terceiro do Brasil, Fernando! Que é isso? O coração aqui vai quase parar, William. Jogada de segundo pau. É com você, William. Tira a Diana e vibra muito. Pode falar, Fernando. Então, jogada de segundo pau. A Mandinha estava no lugar certo. Escorou a bola. E a Colômbia vai vir com o goleiro Linha, William. Vai vir com o goleiro Linha. A Colômbia, o Brasil consegue jogar muito bem com a goleiro Linha. Já tocou ali na Leide. Leide saiu, tentou o chute pro gol. Meu Deus! TV Panorama, a TV que valoriza você. E a Débora já sai jogando, já trocou aí de novo, né, Fernando? Entrou a Vanessa, olha a Amandinha, segurou, vai voltar. Tocou na Débora, a Débora tentou sair, perdeu a bola, lateral pro Brasil. É isso aí, o Brasil com uma troca constante, insistente de todos os jogadores para fazer a melhor formação. E olha o gol! Gol! É do Brasil, é dela Vanessa! E o Brasil faz o terceiro e eu quero ouvir o grito do ginásio que estava torcendo contra. Grita, grita, grita agora, ginásio! Brasil 3! Colômbia, 0! E o Brasil perde tempo agora. Faltando 4 minutos e 44 segundos. Brasil 3 a 0 na Colômbia, Fernando.
Agora abriu a porteira de vez, hein? A Colômbia vai ter que vir para tentar fazer um gol, mas agora é toque rápido. Toda hora, William. Prepara o gogó aí, William. E o gogó já tá afiado, Fernando. Eu quero ver essa galera que tava torcendo contra o Brasil gritar. É só isso que eu quero. Aqui é Brasil, aqui não é brincadeira. As meninas do Brasil dão um show dentro de quadra. Brasil 3, Colômbia 0. William. É com você, Fernando. William, Colômbia deixou dois moles agora, falhou duas vezes. Nessas duas vezes o Brasil foi muito competente para fazer o gol. Então foi as brechas que o Brasil martelou, bateu e fez os gols. Agora, William, cada falha pode comemorar gol aí, hein? Faltando agora, Fernando, 4 minutos e 44 segundos para o fim do segundo tempo. E o Brasil vai levar esse caneco para casa. A Beróia vai jogando junto com a Vélez e vem de goleiro linha de novo, hein, Fernando? É isso aí, não tem outra alternativa, mas o Brasil marca muito bem esse goleiro linha. William, você vai gritar é penta, hein? Você vai gritar é penta, hein? É isso que eu quero gritar, todo mundo quer escutar isso também, né, Fernando? Lá vem a seleção da Colômbia, chega a Camir, lateral para a Colômbia. Já tá a Balbuena, trocou ali junto com a Bedoya vai fazendo a saída da goleirinha Leide. Leide toca na Bedoya de novo, a Colômbia tenta achar espaço no Brasil, não consegue, lateral pro Brasil. E o Brasil assim, no ataque tem uma formação, né, Fernando, na defesa tem outra. É isso aí, é muito constante as mudanças. E agora nesse exato momento na quadra nós temos 7 títulos individuais, melhor do mundo, 3 com a Vanessa, 3 com a Amandinha e 1 com a Lu. Só nessa formação, 7 melhores do mundo aí, 7 títulos. E lembrando aí, Fernando, que a Amandinha, quando foi essas 3 vezes melhor do mundo, a Vanessa ficou em segundo lugar, né? Que é isso? É domínio total do Brasil, né, Will? Isso é Brasil, Fernando. Isso é Brasil. Pode jogar o mundo contra o Brasil, que a gente vai levar esse título. E a Vanessa vai rodando a bola, toca na Amandinha, Amandinha na Tati. Tati toca na Amandinha, vai segurando a bola, a Amandinha volta a bola, a Tati toca na Vanessa, Vanessa tenta achar o espaço, tocou na Tati, tem bem aberto aqui a Amandinha, volta na Vanessa, vai tocando a bola, a equipe do Brasil vai deixando passar o tempo. Brasil 3-0 aqui na Copa América de Futsal, direto do Uruguai, direto da cidade de Las Piedras. Brasil vai levando o título para casa, vai levando o pentacampeonato para casa, né, Fernando? Isso aí, o pentacampeonato. Brasil só não é hexa porque não participou da última competição, William. Posso te dizer isso. Minha bola com o Vélez. Vélez toca na Bedoya. Bedoya tocou do outro lado da Papa Balbuena. Balbuena bate cruzada, a bola fica com o Lu. Chuta direto. Quase. A Lu tentou um chute direto. Eu acho que o chute melhor ali era para a Amandinha, né, Fernando? Isso aí, ela poderia ter trabalhado a bola e ela chutou com um pé que está machucado. Com certeza ela sentiu ali e a bola não foi da maneira que ela queria pela lesão que ela tem ali no tornozelo esquerdo, ele. E a Rei já sai jogando com a Tati. Tati toca a bola, voltou na Vanessa. Vanessa segurou, tocou na Tati. Tati toca na Amandinha, vai rodando a bola. A equipe do Brasil vai segurando a bola. O Brasil vai ganhando de 3-0. A Tati forçou na luz, sobrou para Vanessa. Segurou muito bem a Leide. E já sai jogando a equipe da Colômbia. Tenta forçar o goleiro linha. Já sai a Leide, a bola com Vélez. Vélez toca para Balbuena. Balbuena vai segurando o jogo. A equipe do Brasil vem na formação certinha. Vem na sua equipe defensiva aí para goleiro linha. Olha só, a Vélez voltou de novo para Balbuena. Balbuena tocou na Laura. Laura toca na Vélez. Fica ali o confronto. Pede lateral. Lateral pro Brasil, Fernando. O Brasil com uma mão na taça aí já, hein? Isso aí, com uma mão na taça. Já tá esticando a outra, né? A segunda para pegar essa taça e não largar mais, William. Faltando aí 1 minuto e meio pro fim do segundo tempo. O Brasil vai sendo campeão. Não, William, é penta. Ele é melhor. Fica mais gostoso. É penta. Brasil vai levando o pentacampeonato da Copa América de Futsal. Tá bom agora, Fernando? Melhor, não sou o melhor. Sou muito melhor. Olha só a Vanessa chegando. Pode bater cruzado. Bateu em cima da Vélez. Lateral para o Brasil.
Treinador aqui, Saboia, olha para a quadra, olha para o relógio, coça o cabelo, aquele cabelo que ele já não tem muito, mas coça aqui o cabelo. Tão apreensivo, querendo acabar esse jogo e comemorar, William. Faltando aí menos de um minuto para acabar o jogo, o Brasil vai gritar, é pentacampeão. Faltando aí 50 segundos, bola com a Lu. Lu vai rodando a bola fica com a Tati, vai segurando a bola do Brasil. Só segura agora, só segura que eu quero ouvir a quadra toda gritar, Brasil pentacampeão. Vai ter que engolir o Brasil aqui na Copa América de Futsal, não tem jeito. E olha a Tati fazendo a jogada, tocando na Lu. Quase o quarto do Brasil. E o Brasil vai se sagrando pentacampeão. Fernando, eu quero ouvir a quadra toda que estava contra o Brasil gritar pentacampeão, hein? E a galera aí, Fernando, já tá gritando, né? E a bola fica com a Tati. Toca comissão na técnica aqui, William. É penta. A comissão não técnica tem como já, já estão abraçando aqui, comemorando. Já os ânimos estão bola a flor. Com a Vanessa. E é pra comemorar. Tati, toca a bola. Toca a bola, Brasil. Toca a bola que você merece. Essa seleção feminina fez história aqui na Copa América de Futsal. Encontrou dificuldade. E hoje tá aqui, ó, sendo campeão! Pentacampeão da Copa América de Futsal! É o Brasil! Que penta! Vai ter que engolir, Fernando! É isso aí! Eu não aguento! Eu vou lá dentro, William! Fernando! Pentacampeão! Pentacampeão! O campeão voltou! O campeão voltou! O campeão voltou! É isso aí, William! Campeão! Pentacampeão, William! É isso aí, a galera que tava jogando contra o Brasil, que nunca apoiou essas meninas, essa quadra aqui que tava jogando contra, viu o que é futebol de verdade, Fernando. As meninas vieram aqui e deram um passeio no Uruguai. As meninas merecem muito, Fernando. Essas meninas que encontram dificuldade, mas sempre se superam. Hoje tá aqui, vou parabenizar a Tati, o Wilson Saboia e toda a comissão técnica, que eles merecem, Fernando. Merece muito. Vamos sair daqui do Uruguai com 45 gols, William. 45 gols e um só sofrido. Realmente, campanha de pentacampeão, né, William? Campanha de pentacampeão, Fernando. Até se quiser ir lá entrevistar as meninas, Fernando, é com você, hein? Vou sim. Calma aí, William. Vou puxar aqui elas aqui na câmera. Vamos pegar elas primeiro na câmera. Calma aí, galera. É o Fernando aí, ó. Com as meninas, que honra, hein, Fernando? Com as meninas do Penta! Agora vai se cumprimentar as jogadoras da Colômbia e do Brasil. Brasil que deu aula de futebol aqui no Uruguai, Fernando. Mostrou o que é jogar futebol. Mostrou o que é botar a bola no chão, o que é ser um time tático. Realmente, William. E provou também nesse último jogo, né? A Colômbia veio bem fechadinha. O Brasil teve que batalhar muito, martelar muito para chegar a esse resultado de 3-0. Então, méritos também para a Colômbia, né? Que soube fazer uma linha defensiva ali muito boa. Mas méritos maiores ainda para a seleção brasileira, que fez os 3 gols. Correto, William? Isso aí, correto. Tem as meninas aí, se quiser entrevistar, Fernando. A Débora, as meninas... Você vê as meninas comemorando aí, grito de campeão. E o Brasil é pentacampeão da Copa América de Futsal. Parabéns a essas meninas que batalharam muito para estar aqui no Uruguai. Parabenizar também a CBFS, que também ajudou muito essas meninas. Parabenizar a Tati, a Wilson Saboia, a toda a comissão, ao preparador de goleiro Alexandre. Para todo mundo
que fez essa seleção acontecer e hoje é pentacampeão da Copa América de Futsal. Parabenizar a todos, dar um parabéns aqui também para a TV Panorama, que se deslocou direto lá do Rio de Janeiro para cá, para o Uruguai, para fazer essas meninas aparecerem, essas meninas que merecem aparecer muito para o Brasil, essas meninas que têm dificuldades, como sempre, como todo esporte que não tem muita ajuda, tem dificuldades, mas hoje o Brasil pôde mostrar sua força aqui no Uruguai. E tem que aceitar que o Brasil é pentacampeão. E a Diana tá aí. Fernando? Fernando, é com você, Fernando. Calma aí, Fernando. E você vê aí, ó. É, menina, muito amor. Eu sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. Essas são as meninas do futsal pentacampeão. Fernando tá ali com... Essa aqui é muito legal, né? Na vibe aqui das meninas, né? Muito interessante. Calma, segura aí, Fernando. Tô segurando aqui, estamos preparando aqui. A Débora tá meio apreensiva aqui, ansiosa. Vamos ver o que, que pode acontecer, né, William? A Débora tá meio... Aí você vê a equipe da TV Panorama. Aí, ó. É pentacampeão! O Brasil é penta! Então vamos aqui, né? Estamos Calma falando aí, com a Débora, pode ser? Calma aí, rapidinho. Pode ser? Pode ser? Vamos lá. Com você, Fernando. Fernando. Então, estamos aqui com a Débora, né? A Débora, a TV Panorama, preparou uma surpresa para você. Espero que você goste, entendeu? Com todo o carinho e pelo empenho que você demonstrou ao longo dessa competição e culminando com esse título, tá ok? Desejo que vocês venham honrar a camisa do Brasil como vocês têm feito em cada jogo e que venha mais um título, né? Futsal feminino brasileiro. Tá bom? Que Deus abençoe vocês, um ótimo jogo e vamos pra cima, Brasil! Vamos, Brasil! E agora, o que falar desse momento? Com o clube da Chapecoense, né? Eu, o meu irmão e meu pai já jogamos pela Chapecoense. E quando aconteceu a tragédia, o meu irmão acordou praticamente na hora que aconteceu. Nós levantamos da cama e fomos assistir a TV, que dizia essa notícia muito, muito triste para todos nós, que conhecíamos pessoas que trabalhavam lá, que eram amigos, né? De todo mundo. Meu, esses dois carinhas são a minha vida, literalmente. Agora é a hora, Débora, olha ali pra câmera, manda aquele abraço, aquele beijo que faz parte, né? Família, vocês são a melhor coisa que eu tenho no mundo. Eu amo muito vocês e obrigada pela torcida de sempre. Desde pequena vocês me acompanham e sempre vai ser assim. Obrigada. Amo vocês. Aqui é Brasil! Obrigado, Débora, pela emoção. Vai lá comemorar. Obrigado. Aqui é Brasil, Fernando. É isso aí. Aqui é Brasil. E vamos lá pegar uma nova jogadora. Só um momento só. É com você, Fernando. Brasil que está comemorando muito na quadra. Brasil que está aí pentacampeão da Copa América. Essas meninas fazendo história aqui. Você está curtindo? Tá curtindo? Mande o seu like aí. Deixe sua curtida.
é TV Panorama, a TV que valoriza você. Fernando, você tá com alguém aí, Fernando? Não. Queria aqui falar aqui com a Amandinha, né? Eleita melhor do mundo, né? Atual melhor do mundo, Amandinha. Poderia botar aqui pra gente poder ouvir um áudio? Queria que a gente parabenizar, né, pelo título, tá ok? E estamos aqui com a TV Panorama, tá com uma homenagem pra vocês, uma surpresa. Espero que você goste. Fala aqui. Espero que vocês ganhem, porque eu amo vocês. Oi, galera. Aqui quem fala é a Rosinha, versão da Amandinha mais velha e mais gorda, né? Brincadeira, tá? É, brincadeiras à parte, mas deixa eu falar. Eu vim aqui dizer pra vocês que eu desejo toda a sorte do mundo amanhã nessa final. Que vocês são merecedoras, sim. Que vocês são guerreiras, sim. Você principalmente também, meu amor, minha filha, minha vida. E, ai meu Deus, é tão difícil falar, principalmente nessa época do ano que eu fico bem mais sensível, porque eu sei que você já está mais perto de voltar e parece que a saudade aumenta cada dia mais. Tá, é dizer para você, Amanda, que você é o meu orgulho, não porque você é melhor do mundo, porque você joga bola, mas por você ter se tornado a pessoa, a mulher que você é. Você me enche de orgulho e eu sou muito grata a Deus por tudo que Ele tem feito na sua vida, pelas suas conquistas, pelas suas lutas diárias que não são fáceis. Então, deixando de ser chorona, né? Quero dizer pra vocês, galera, boa sorte, tá? Façam muitos gols, abrilhantem cada vez mais o nosso país. Beijo, te amo, Amandinha. Volta logo, tá? Mamãe tá com muita, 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 muita saudade. Amandinha, agora. Amandinha, vamos lá? Podemos? Dá pra... Respira. Olha lá, agora você começou lá com 8 anos, vendo os meninos jogando lá em Fortaleza, viajou já o mundo, sempre tendo apoio da sua família. Tá aqui campeã da Copa América. O que poder falar agora nesse momento? Então, primeiro de tudo mãe, eu te amo, também tô morrendo de saudade, toda a minha família, do meu pai, do meu irmão. Agradeço de todo o meu coração, vocês são tudo pra mim. As pessoas que me apoiam, eu amo demais vocês. Mais uma vez, lutando pelo meu sonho, pelas coisas que eu acho que vale a pena ficar longe da minha família. E é nesse momento que tudo faz valer a pena, né? Então, cara, não sei nem o que falar, obrigada mesmo. Mais um título pra carreira, só tenho a agradecer a Deus, as pessoas que me apoiam, que estão do meu lado. E um beijo, valeu. Obrigado, Amandinha. Vai comemorar. William, posso ir lá buscar mais uma outra? Tem. Podemos lá buscar um minutinho só. É com você, vai lá, rapidinho. A seleção da Colômbia tá lá tirando foto. Parabéns também à seleção da Colômbia, que chegou nessa grande final aí. A seleção também bem postada, que era campeã, a atual campeã, só que hoje o Brasil é pentacampeão. Fernando, é com você. Já tô vendo aí que você tá posicionado aí. Então, estamos aqui com a Diana, né? Uma dos pilares da seleção. Diana, TV Panorama, Correio Atrás, vamos fazer uma homenagem a você. Pediria que você colocasse o fone, por favor. E queria ver se você conhece essas pessoas aqui. Oi, Di, passando para deixar um beijo para você, desejar boa sorte, que a gente vai estar contigo torcendo aqui de coração. Um beijo, boa sorte, tenha força, vai que vai dar tudo certo, tá? Beijão. Valeu, Diana. Um beijo, eu não sou muito de falar, mas boa sorte aí. A gente te ama. Vai dar tudo certo. Beijo. Oi, Di, a gente tá aqui pra te desejar boa sorte. Pode contar com a gente tá contigo nessa final aí, que o título já é de vocês. Boa sorte, Di, estamos aqui torcendo com vocês e esperando pra comemorar esse título.
Vai lá, Diana, traz o título pra nós. Bom dia. Como é que vocês estão? Bem? Olha só. Vocês estão vendo? Leiam esse nomezinho. Amo essa guria. Minha melhor jogadora do mundo. Filha, tô aí passando. Olha a nossa árvore de Natal. Tô aí passando pra te desejar força, muito jogo, muitos gols pra nós brasileiros, que é com muito orgulho que a mãe torce por ti todos os anos. Tu sabe disso. Sempre digo pra ti que tu é a melhor do mundo, pra mim, pra todos nós da nossa família. Ih, tô ficando emocionada, povo. Tá louco. Falar da Dia é falar da coisa melhor do mundo que Deus me deu. Foi você, filha. Não é porque tu joga, não é porque tu é nosso orgulho, é porque tu é simplesmente a Di, nossa Diana do Brasil. Nossa Diana de Lages, nossa Diana de Brusque, nossa Diana de Caçador, nossa Diana do Cristóvão, né? Filha, a mãe te ama. Tô aqui pra dizer pra ti que tô aqui na torcida, já em cólicas, é claro, mas sei que esse título é nosso, porque vocês são capazes e vocês vão buscar. Tá, filha? Só passando assim rapidinho pra dizer que te amo muito, tu sabe disso. Sou tua fã número um. E sempre como a mãe diz, vamos lá, que é nossa essa taça, gurias. Uhul! Viva Diana! Viva o Brasil! Diana do Brasil! Diana, aquela criança que começou jogando com o irmão, né? Com o Vinícius, né? Conheceu o mundo. E hoje, campeã da Copa América. Algumas palavras dá para promover aí? Meu Deus do céu, é muito emocionante porque eu lembro de onde eu saí, tudo que eu conquistei, tudo que eu passei para estar aqui. Você é um cara, você tem que agradecer a minha mãe por ela ter me incentivado a nunca desistir, os meus avós também que sempre me levavam nos jogos, essa minha família maravilhosa que sempre me apoia em todos os jogos, tudo. Eu só tenho a agradecer a eles, meu Deus do céu. Tô sem palavras. Família, amo vocês, tá bom? Obrigado, Diana. Vai comemorar agora, tá? Tchau, obrigado. É isso aí, foi uma pequena lembrança da TV Panorama. É com você aí, William. É, Fernando, eu senti ali que a lágrima escorreu em você também, Fernando. É, realmente é muito emocionante, né? São pessoas queridas delas, que apoiam o sonho das atletas. E hoje elas estão onde todo mundo queria estar. Aquele atleta, né? que ingressa em qualquer esporte quer chegar. Uma seleção brasileira e uma campeã de um título muito importante. Então elas acabam lembrando, né? Eu também lembro, porque a gente trabalha com sonhos e é muito emocionante a família... Dando belas palavras ali, né, de incentivo, de carinho. Então é realmente muito emocionante, William. As meninas merecem muito, Fernando. Essas meninas que batalham dia a dia, meninas que querem conquistar seu sonho, sai daqui do Brasil, vai pra Itália, vai jogar fora, como tem a questão da Vanessa, a Tampa, né, a Tati, e tem a Lu, que joga na Lazio, na Itália também. Você vê que... Essas meninas têm um sonho e têm que conquistar. Vamos acompanhar a premiação agora. Prêmio da melhor jogadora. Prêmio da melhor jogadora aí, Fernando. Quem vai ser pra você? É a Vanessa, Fernando. A Vanessa é a melhor jogadora da Copa América de Futsal Feminino de 2017. Isso daí já era favas contadas, né, William? Ela realmente fez por merecer esse título. Ela jogou muito, fez muitos gols e deu um suporte muito bom para a seleção brasileira. Mais do que justo ela ser eleita a melhor jogadora da competição. E antes, William, a seleção brasileira ganhou dois troféus e eles são da ONU, pela equipe campeã. Então é um símbolo da ONU, né, pela participação da seleção e por ela ter ganho esse título. Então a ONU fez essa premiação para o Brasil, para a equipe brasileira. Fernando, que está aí pertinho das jogadoras.
seleção brasileira é pentacampeã da Copa América de futsal feminino. E olha aí, a Vanessa de novo, hein, Fernando? Foi artilheira, né, William? Mais um lá pra galeria. Cada vez mais, menos espaço na estante, né? Vanessa, que já foi considerada 3 vezes melhor do mundo. E depois foi 3 vezes a Amandinha, mas nessas 3 vezes da Amandinha, ela ficou em segundo lugar também. A Vanessa, e ela tá correndo aí, Fernando. Tá correndo porque a seleção brasileira tá fazendo aquele corredorzinho pra ela passar o meio e pra ser acariciada pelas amigas, entendeu? Então por isso que ela tá querendo correr, porque ela não quer ser acariciada pelas meninas, entendeu? Essas meninas que têm um carinho, né, Fernando? Agora vai ser entregue as medalhas aí para as equipes que ficou em terceiro, segundo e primeiro. Em terceiro lugar ficou a equipe da Argentina. Em segundo lugar, a equipe da Colômbia, que lutou, batalhou muito. A Mina, né? Um grande destaque aí, Fernando. Seria a Mina, a goleira da Colômbia? Não, sem sombra de dúvida. Ela trabalhou muito nos dois jogos, quando jogou contra o Brasil. No primeiro jogo, acho que ela teve mais eficaz que nesse jogo, que no primeiro jogo ela tirou muitas bolas difíceis. E então, realmente, ela é a goleira, é a jogadora destaque da seleção colombiana. Tá aí a Colômbia fazendo a sua foto. William, é com você, Fernando. É bom também ressaltar a equipe do Brasil. A gente está falando muito na Amandinha, na Tampa, na Tati, e tem outros jogadores que estavam no elenco que fizeram também valer esse título do vamos Brasil. Vamos fazer o seguinte, Fernando, fala aí todas as jogadoras do Brasil então, aí pra gente. Então, vamos na ordem aqui da escalação. Um parabéns para a equipe, para Marielle, Regiane, Camila, Tatiane, Leidiane, Maria, Vanessa, Thaís, Luana, Lucélia, Emily, Diana, Amanda e Débora. Podemos falar pelo apelido que elas tanto gostam? Claro. Então parabéns para as meninas. Para Mari, Regi, Cami, Tati, Tampa, Jane, Vanessa, Thaís, Luana, Lu, Emily, Diana, Amandinha e Débora. Aí. E lembrar também do nosso treinador, né, William? O Wilson Nóbrega Saboia. Aí. E a seleção tá indo pra lá, William. E o Brasil tá indo pra lá em 3, ó. Campeão, pentacampeão Brasil. Seleção brasileira saiu com toda a sua dificuldade, veio pra cá pro Uruguai. Copa América de futsal feminino, Brasil é campeão. E a TV Panorama tá podendo mostrar tudo pra você aqui, direto da cidade de Las Pedras. Brasil recebendo sua medalha. A capitã Tati já tá lá, hein, o Fernando? Nervosa pra levantar o troféu. Já quer levantar. E o William, vamos também aqui dar uns parabéns pra comissão técnica. Já demos um parabéns pro Wilson Saboia, né, que é o treinador. O auxiliar técnico, Márcio Coelho. Preparador físico, preparadora física, Rosilene. Pro médico, Rodrigo Melo. E pra fisioterapeuta, Rafaela. A supervisora da seleção brasileira, a Tatiane. Tem a Tatiane. Que... A Nayara também, tem a Nayara, que é a fotógrafa. Dá os parabéns aí para essas meninas que vêm reconstruindo o Brasil. E chegou o momento, William. Chegou o momento de levantar o troféu, hein? Chegou aí a Nayara, que é assessora de imprensa da seleção brasileira. Chegou a hora inesperada, hein? Olha só, hein, Fernanda? Vai levantar o troféu a seleção brasileira de futsal. Que é uma coisa linda, né? É muito bom estar aqui cobrindo essa Copa América, cobrindo a seleção brasileira e, no final de tudo, ainda indo pro Brasil campeão. Quer dizer, pentacampeão, William. Isso que é maravilhoso, cara. O Brasil que é pentacampeão.
E a gente está podendo ver aqui, ó, de pertinho, o Brasil sendo pentacampeão na Copa América de Futsal Feminino no Uruguai. E aí, Fernando, olha ela chegando aí, Fernando. Olha ela, olha, chegando. Olha, tão sonhada a taça. Olha ela chegando, Fernando. É agora, ó, aí começa, ó. Olha a chuva aí, Fernando. Olha chuva, a chuva de prata dourada. Chuva de dourada aí para pentacampeonato da seleção, William. É 5 vezes pentacampeão. É o Brasil. É o Brasil que faz a diferença aqui na Copa América de Futsal. Essas meninas jogam e jogam muito. Merece esse título, Fernando. Merece estar levantando esse troféu aí. Essas meninas são de ouro. E o Brasil voltou, Fernando. Voltou. O campeão voltou. E voltou com tudo, William. O Brasil é 1, é 2, é 3, é 4, é 5. É pentacampeão da Copa América, William. Olha lá, Fernando, olha a música, Fernando. Canta pra gente, vai, Fernando. É o Brasil, pentacampeão da Copa América de Futsal. Tirar aquela foto agora, né, Fernando? Parabéns a todas as envolvidas do Brasil. Um Brasil que merece, merece muito. Você pode ver aí na imagem a comissão técnica, as jogadoras. Você vê aí, ó, quantos troféus o Brasil levou aí, Fernando. E aí? Tá aí, ó, o Brasil tirando aquela foto pra botar no post aí, Fernando. Bom, agora de repórter para ser a fotógrafo agora, William. A Mari me pegou aqui para tirar foto, para levar de recordação. E eu acabei fazendo um papel aqui diferente, William. É, mas estamos juntos. Agora, Fernando, agora o pessoal tá pedindo aqui para entrevistar, Fernando. Agora é contigo aí. Isso você aí. Que faz o trabalho. Então vamos pegar a Emily pela primeira aqui. Vou tentar buscar aqui a Emily aqui. Vou ver se ela pode sair aqui da sessão de fotos. Tá ok? Vai lá, com você. Na hora que você chamar a Emily, que foi ontem no nosso programa, né, Fernando? A Emily, eu tenho que destacar aqui, ela ganhou, ela tá liberada no McDonald's agora. Realmente, hein, agora eu vou ter que pagar o McDonald's, né? Perdi feio ontem. Mas foi aquilo, William, eu entrei na disputa frio, tava de calça, o tênis não era adequado. Mas vamos ter uma revanche daquele ou dobro ou nada, né? É, mas vamos lá, deixando aqui a resenha. Emily, primeira vez, né? Seleção, aquela felicidade. E hoje você pode ligar para os seus pais e falar assim: pai, sou campeã da Copa América. E aí, o que está passando pela cabeça? Ah, muita felicidade, pô. É só agradecer, é gratidão a Deus, né, por essa oportunidade maravilhosa que ele concedeu aí para mim. Ele sempre vai ser o maior na minha vida. Aí vem meus pais também, que foi difícil, mas sempre me apoiaram para sair de casa e conseguir uma vida melhor. E hoje agradecer essas meninas, a comissão técnica também, que se não fosse eles nada aconteceria aqui. E a gratidão pelas meninas, pelo conhecimento da comissão que eles passaram pra gente, da forma que eles passaram, deixaram a gente tranquila, não teve pressão, mas teve atitudes para mostrar a responsabilidade, porque é uma seleção brasileira que nunca perdeu um jogo. E acho que a gente mostrou aqui uma seleção brasileira, jogo limpo, honesto. E é só agradecer as meninas, a cada uma delas, pela compreensão, pelo entendimento, pelas conversas. É só agradecer mesmo. E agora, sentimento, você com a bandeira do Brasil, é um orgulho. Um dos seus gols você bateu no peito, mostrando o que é sangue brasileiro. É isso, quando botou a amarelinha, se torna uma nova Emily, uma nova jogadora? Eu fiz uma promessa também, que graças a Deus se cumpriu. De quando eu vesti essa camisa aqui, colocasse o mão no peito, representando
representando o Brasil pelas coisas que eu passei já na vida. E aí acabei que fiz uma promessa de vestir essa camisa e colocar a mão no peito e cantar com o coração. E quando fizesse o gol também vibrasse como se fosse um prato de comida que você estava ganhando ali. Então, acho que eu não fiz diferente nada do que eu falei, nada do que eu prometi. E William, podemos afirmar que a amarelinha está bem, bem servida e pelo jeito vai ficar uma longa data. Emily, obrigado. Vai comemorar, seja feliz, tá ok? Com você, William. A Emily que teve ontem na resenha lá na TV Panorama e merece muito ela. Ela que ontem lembrar aqui que ela ganhou aí a aposta do Fernando, né? E o Fernando já tá com mais alguém aí, né, Fernando? Isso aqui, estamos com a Lu, né? Teve um momento difícil na quadra que ela pisou em falso, né? Ali uma dividida ali, um toque com a adversária. Eu tava ali próximo, vi que você tava realmente sentindo dor, mas foi uma hora que você chegou dor de um lado, querer jogar para levantar o título. Foi isso que passou. Lu, passou muito, muito tempo, é uma das mais experientes na seleção, cai bem a amarelinha em você, mas o seu título não é o mesmo como o primeiro, cada um tem um sabor diferente. Qual o sabor desse? Ah, esse é especial porque eu acho que o último sul-americano que o Brasil disputou foi em 2011 na Venezuela, né? Então a gente vinha aí de anos sem sul-americano, acho que uma seleção renovada, é um grupo que merecia esse título para um recomeço, né? Apesar que a gente vem aí, é o quinto título, né? Então tem um sabor especial, um sabor de recomeço de um novo trabalho, de um novo ciclo, e eu fico muito feliz de mais uma vez poder fazer parte dessa seleção. A Emily, né? Perdão. A Lu, que foi eleita em 2013, né? A melhor do mundo. Aí tem a Vanessa, teve a Amandinha também melhor. Agora tá chegando a vez de retomar essa braçadeira de melhor do mundo. Ah, não sei. O Brasil tem uma geração muito boa de atletas, né? Então a gente fica feliz de poder estar jogando com essa nova geração. Então eu acho que é uma felicidade muito grande poder estar aqui junto com elas. Mas quem sabe, né? Nunca se sabe. Vamos ver aí o que Deus tem reservado pela frente. E só para fechar, foi muito dito nas nossas transmissões, a Lu, a rainha, né? Aquela chegou próximo. A rainha próximo, de Roma, Fernando. A rainha de Roma, ela, né, chegou William? Perto, ela chegou, foi a única que chegou próximo né, ao Papa e trouxe essa energia toda. Como é levar ali com essa brincadeira, com essa resenha aí? Ah, a gente pega sempre numa boa, né? É uma brincadeira das meninas, então a gente fica... Não é verdade, né? Mas a gente acaba entrando na brincadeira também. E agora lá, olhando para aquela lente, família lá vendo, manda aquela saudação para eles, aquela coisa bem legal que eles estão precisando lá. É. Pai, mãe, Thaís, esse título é para vocês. Eu tive um começo não muito bom nessa Copa América, mas graças a Deus o final foi feliz. Então esse título é para vocês também. Um beijo e tô com muita saudade. É isso aí, obrigado, Lu. Vai lá comemorar. Fernando, a galera aqui agora tá pedindo o técnico Saboia, Fernando. Você consegue? Vou lá buscar o Saboia. Tá, entrevista aí. O técnico Saboia que é o mentor dessa equipe, ele que pensa tudo ali, ele que faz a equipe tática junto com o Coelho, faz essa seleção acontecer aí dentro de quadra. Dá os parabéns aí. Se puder pegar o técnico Saboia e o Coelho, Fernando. O Coelho auxiliar dele aí também. Os dois aí, essa dupla que o Fernando tá trazendo aí, Fernando. Vai devagar com eles, que tem muito título nessa bagagem aí, Fernando. Podemos ir, William? Fernando, a hora que você quiser. Estamos aqui com os dois mentores, né? Saboia sendo líder, mas os dois mentores, o Coelho. E muito do jogo a gente vê o Saboia fixo na quadra e você ali com as atletas que estão no banco, fazendo as marcações, fazendo as jogadas. Então, culminou de forma brilhante, 45 gols, um gol só sofrido. O que falar dessa seleção que está entregando nas tuas mãos o título de campeã e pentacampeão da Copa América? Primeiramente, parabenizar aí a nossa seleção, né?
ao povo brasileiro que gosta do futsal feminino, que assistiu um belíssimo jogo hoje. Eu e o Coelho, a gente trabalha há 3 anos juntos. A gente conhece muito bem, conversa muito sobre o sistema tático da equipe. E ele, logicamente, tem as ideias dele, eu tenho as minhas ideias. E a gente tenta colocar, passar para as meninas o comportamento ofensivo e defensivo interessante para que a equipe possa jogar coletivamente. O individual vai aparecer, mas o individual vai aparecer no momento da estrutura coletiva da equipe. Então, a gente trabalha planejando realmente os treinamentos de forma ofensiva e defensiva, desenvolvendo a metodologia que a gente chama de metodologia situacional para fazer o aprendizado das meninas. E eu e o Coelho, a gente trabalha há 3 anos juntos e esse título é para o Brasil. Agora, Coelho, eu vi ali o seu respeito pela hierarquia e vi que você abraçava as meninas, trazia as meninas, e quando as meninas entravam, elas entravam 220 por hora. Como é você ali sentado e as meninas entrando e te correspondendo junto com o Saboia? Qual é esse sentimento de você estar ali e vendo isso tudo acontecer? Bom, trabalhar com o Saboia, não tem como definir, o cara é sensacional. Não tem vaidade. Eu, quando fui convidado para ser auxiliar, eu não tinha exercido essa função ainda. Ficou aquela interrogação, como vai ser, né? A gente era adversário em clubes, né? E foi, já no primeiro contato, ele me deu total autonomia, me deixou muito à vontade. Nunca teve essa coisa, não, Coelho, fica aí no teu canto, não. Ele é fácil demais. É um cara muito humilde, um cara muito simples. Por isso que ele é grande desse tamanho. Então, é um trabalho conjunto. Eu sei o meu lugar. No jogo, ele é o cara que vai ficar em pé. Eu estou analisando e estou passando para ele as coisas. Com as meninas, a gente tem uma relação. Algumas trabalharam no clube comigo também. Então, e a questão do modelo de jogo é uma construção conjunta entre nós. Então, ele falar e eu falar, elas confiam da mesma maneira. Então é fácil demais, né, trabalhar. Para mim é uma honra trabalhar com um cara grande desse tamanho aí e com um grupo desses. Assim, a gente só tem a agradecer por poder vivenciar, desfrutar desses momentos com essas meninas que merecem demais esse respeito que vocês tiveram em vir aqui. Vocês viram lá no Rio o profissionalismo, a dedicação com que elas se propõem a fazer esse trabalho. E sem dúvida não é de graça, não é por qualquer coisa que elas estão aí todo esse tempo sem perder e sempre querendo algo a mais, sempre querendo ser melhor, respeitando os adversários, mas sempre impondo essa mentalidade vencedora, acreditando no que a gente passa. Então, para definir a tua pergunta, para mim é uma honra trabalhar com o Saboia, é muito fácil, e uma honra fazer parte desse grupo, mais uma vez campeão. Parabéns para vocês, muito obrigado por ter dado esse espaço para o futsal feminino, que é tão carente desse espaço aí, e para poder oportunizar para tanta gente que ama lá no Brasil, a minha família, que a gente está longe, aos nossos amigos, as famílias das atletas espalhadas aí pelo mundo, que hoje estão podendo estar aqui e aproveitando esse momento e comemorando com a gente. Beijão para todos aí no Brasil, para a família. Amo demais vocês, a gente tá contando as horas pra estar junto aí. Fernando, o Saboia quer mandar um abraço, manda ele mandar um abraço aí. Sim, sim, vamos. Vou fazer uma pergunta e no final vai ter um abraço pros dois mandarem um abraço. Mas pegando um gancho da sua resposta, além de estar lá, é realmente um povo brasileiro que necessita de grandes campeões e um povo que vê muito no futebol masculino a necessidade da felicidade esportiva. E a TV Panorama, com vocês, né, com a Seleção Brasileira Feminina, está levando essa oportunidade de todos estarem vendo o trabalho. E ver que há um lugar para poder comemorar, uma equipe boa para poder comemorar. Muitos do nosso público brasileiro não sabem que a seleção tem um vasto currículo de vitórias, de meninas sendo melhores do mundo. Agora aproveita ali a lente ali. Fala para esse povo brasileiro para acreditar nessas meninas que a felicidade é garantida. Olha, o futsal feminino do Brasil, logicamente, está passando por alguns problemas, principalmente de apoio. É interessante que os gestores que trabalham com futsal feminino vejam o trabalho que está sendo feito no futsal feminino, apoiem juntamente como vocês estão apoiando, porque essas meninas têm muito a dar. O trabalho é muito bonito, é muito sério. A gente sai de casa, deixa as famílias para poder desenvolver um trabalho pelo país, pelo futsal feminino. E a
gente precisa de apoio, logicamente, para continuar esse trabalho. Então, peço realmente que os gestores que desenvolvem um excelente trabalho no futsal feminino continuem desenvolvendo, e aqueles que por algum motivo estejam, né, com espaço aí sem desenvolver um grande trabalho, que façam, ajudem o futsal feminino para crescer mais e mais. É nessa linha aí. A equipe não perdeu ainda, né? Não perdeu. E não perde essa essência, essa vontade de cada vez vencer mais. Se for contar toda a história, sacrifício que meninas de fora do país fizeram para estar aqui, né? Bom, que sigam um exemplo da TV Panorama e deem o valor que o futsal feminino merece. Eu vim do masculino, fui atleta minha vida inteira, e quando fui convidado a trabalhar no futsal feminino, ou será, foi a melhor coisa que eu fiz. É um aprendizado, é um universo sensacional. Então, pra gente que tem essa oportunidade, assim, não tem palavra pra descrever. Então, siga o exemplo da TV Panorama, apoia o futsal feminino. Essas meninas valem ouro. Esse ouro não caiu do céu, elas valem ouro. Agora, pra terminar, sei que tem que ir lá pro protocolo. Pega a medalha, olha pra lá. E pra onde pra ir, tá indo essas medalhas? Podem falar aí pra família, pra quem vocês bem entenderem. É com vocês. Isso aqui vai pra toda a minha família. Meu pai, minha mãe, meus filhos, Andréia, minhas irmãs, minha tia, minha avózinha, que tem 93 anos. Eu amo vocês muito. Beijo no coração de vocês. Essa aqui, ó, vai pra Julinha lá em Chapecó, pra Deise, que é a dona da casa lá, o amor da minha vida, pra Pelotas, minha mãe, meus irmãos, minha avó, todo mundo que eu sei que tá torcendo lá, meus tios, primos, meu irmão que tá em Porto Alegre, contando as horas pra chegar essas férias aí e desfrutar com eles e retribuir todo o carinho e toda a energia positiva que eles nos emanam lá do Brasil. A gente já tá chegando aí, muito obrigado por tudo, amo vocês. Obrigado, a TV Panorama agradece pelo empenho e vamos ser felizes. Obrigado. É isso aí. Técnico Savoia dando a entrevista e o seu auxiliar Coelho vão mostrar a seleção. Vamos mostrar a seleção, vamos para a seleção, que agora a seleção pentacampeã futsal. Vamos chamar aí a seleção brasileira: Mari, Vanessa, Camila. É campeã, Lucileia. Bater palma pra essa menina aí que merece muito, a Amandinha. 3 vezes melhor do mundo, a Amandinha. Débora que se chorou aqui, a família toda abraçou ela. Diana, outra, a mãe dela aqui mandando recado na TV Panorama. Emily, muita resenha, mas também na hora que merece muito, a Jane. A Luana, essas são os jogadores da seleção pentacampeão da Copa América de Futsal. Thaís, essas meninas batalham muito pra tá aí. A Tampa joga lá na Itália, junto com a Vanessa. A Tati, que tá aí também, que é a capitã do Brasil. E a Regiane, que tomou um gol nessa Copa América de Futsal. As meninas valem ouro, merece muito. Você que tá de casa aí, curta, compartilha. Essas meninas merecem que o mundo todo veja essas meninas. TV Panorama, a TV que valoriza você. Chegamos ao fim da transmissão da Copa América de Futsal. Foi uma honra transmitir a Copa América de Futsal para vocês aí de casa. Muito obrigado à CBFS, ao Ministério do Esporte, por passar o jogo das meninas. Muito obrigado à TV Panorama, que veio aqui direto do Uruguai cobrir a seleção feminina, direto da cidade de Las Pedras, no Uruguai. Fernando, deixa o seu recado final, que estamos chegando no final. Obrigado a todos aí que nos acompanharam. Obrigado ao Bruno Braga, que está aí nas operações. Ao Sérgio, né, nosso venezuelano aqui, que está nos acompanhando.
o Rodrigo aqui nas câmeras e no sistema também. Uma equipe que fez por merecer. O Diego, que estava com a gente um período, então, e o Lafayette também. Então, uma equipe que estamos juntos aqui, fez por merecer essa transmissão e culminamos com o título. Então, um abraço aí pro Brasil, beijo, William. É isso aí, chegamos à final da Copa América de Futsal. Brasil se sagrando pentacampeão da Copa América aqui do Uruguai. Brasil deu show de bola na quadra, deu aula, mostrou o que é jogar futebol, mostrou muito além do que é o futebol, do que é a amizade, do que é o companheirismo e do que vale. Aí você pode ver na tela aí, levantando a tela, é isso que o Brasil merece, valorizar o esporte, valorizar essas meninas que merecem muito. TV Panorama, a TV que valoriza você.